Oi, olá, olá. Gente, vou mostrar essas blusas. Tá esse preço maravilhoso. PMG e GG. R$15 no atacado. Quantas peças para sair no atacado? Acima de 30 peças. Aqui na loja? Tem que comprar. E se quiser comprar menos? Quanto que vai sair cada blusa? Menos peças. Ah, mas então vende. Vende um pouco menos? Vende. Esse valor, atacado e varejo. Ah, tá, gente. Valor atacado e varejo. Agora sim, agora sim. Agora eu gostei. Atacado ou varejo, tá? Olha, gente. Acho que ela quis falar que tem mais de 30 modelos. Acho que eu não perguntei direito. Porque realmente tem muitos modelos. As mangas compridas, R$20, tá? Eles não estão fazendo correio no momento, só ônibus de excursão eles enviam, tá bom? Fica à vontade, seja bem-vindo. E vamos economizar. Que dá tempo para eles comprar com a gente, né? Mande 15 cabides, araras, muito mais que nada. 15 cabides, tá barato também. Coisa boa pra galera aproveitar. Calça feminina que dá sempre com ele também na Fox 44, na Original Modas, tem a calça prata, a calça de cirri, calça de folha linda, né? Calça power, tem o saia lá também de folha linda, né? Max Amazing e muito mais. Lá na Original Modas, Fox 44. As blusas plus size aqui é R$25, vai até o G4, tá? Quarta-feira, né? Baratinho aí, pessoal, bom dia. Plus size, até o G4, R$25. R$15, preço bom. Olha as plus size aqui. Aqui no Smart Shopping. Moletom flanelado no infantil. Pra você aqui na Dudinha Kids. Infantil de menino completo. Moletom flanelado. Do 8 ao 12, tá? 8 ao 12, R$40 da moletom flanelado. Ó, aqui pra elas, aqui ó, pra elas. Fica à vontade, tem aqui ó, infantil de menino completo. Beijos, até o próximo.